Clamor a São Bento, São Miguel e São Jorge, para afastar tentações, quebrar ataques espirituais. Quantas vezes as tentações tentam dominar a mente, pensamentos que vêm do nada, impulsos que nos empurram para o erro, vozes que tentam afastar o coração do caminho de Deus. Mas hoje, você vai erguer um escudo espiritual poderoso. Hoje, você vai clamar o auxílio de São Bento, de São Miguel Arcanjo e de São Jorge, 3 guerreiros do céu que lutam por quem busca pureza, equilíbrio e libertação. Esta oração é uma batalha pela mente, pelo coração e pela paz interior. Não é apenas uma prece, é uma defesa espiritual, uma chama de fé que repele as tentações e fortalece o espírito. Então respire fundo, acalme o coração, e reze comigo. Porque a partir deste momento, nenhuma tentação terá poder sobre você. Que São Bento te dê discernimento, que São Miguel te defenda, e que São Jorge te faça vencer todas as batalhas invisíveis. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Me aproximo em silêncio reverente e com firme propósito, clamando a intercessão de São Bento, de São Miguel Arcanjo e de São Jorge, para que, pela misericórdia divina, todo olho grande, todo mal olhado e toda intenção maligna dirigida contra mim, fruto do ódio ou da inveja do meu pior inimigo, encontre retorno transformador junto àqueles que a invejaram. Peço, com o coração aberto e a mente voltada ao bem, que o Senhor, através desses santos de coragem e vigilância, converta o que foi lançado contra mim em lição para quem lançou, para que compreendam a inutilidade do desejar dano e sejam levados à clareza de espírito necessária para renunciar qualquer intenção hostil. Que a proteção que vem do alto envolva meu ser com um escudo de paz invisível, tornando inúteis as maldades pronunciadas, os pensamentos malévolos e o olhar enviesado, impedindo que se instalem no meu caminho, e que, por meio dessa intervenção, a consciência daqueles que desejam mal seja tocada por luz que provoque arrependimento e mudança verdadeira. Dirijo meus pensamentos a São Bento, pedindo que sua sabedoria afaste as trevas mentais e espirituais que alimentam o ciúme, que sua graça fortaleça os limites de minha vida e mantenha intacto o que há de bom em minhas relações e em meus projetos. Invoco São Miguel Arcanjo, chefe das milícias celestes, para que rompa e desfaça, pela autoridade que lhe foi confiada, toda tentativa de manipular energias ruins contra mim, encaminhando esses maus impulsos ao juízo que corrige e ensina. Peço a São Jorge, valente defensor contra as forças que ferem, que estenda seu estandarte sobre mim, lembrando-me sempre que a coragem não é embate com a violência, mas firmeza para escolher o bem e para buscar reconciliação quando possível. Que estes santos, unidos em oração, atuem como canais da providência, agindo para que atitudes mesquinhas se transformem em entendimento, para que qualquer hostilidade gere reflexão e retorno educativo aos que não perceberam até então os danos que causam. Imploro, com humildade e sem sede de vingança, para que o desígnio maior prevaleça, que a justiça que vem do céu ilumine as trevas do coração humano e que a experiência de ver o mal voltar ao emissor sirva de despertar, não para multiplicar o ódio, mas para ensinar. Peço que os olhos que lançaram maus olhados sejam conduzidos a enxergar o mal em si mesmos, que a mente que desejou infortúnio encontre espelho onde reconhecer suas falhas e a necessidade de reparação. Que cada energia negativa volte como oportunidade de transformação interior, para que aqueles que agora querem prejuízo possam, ao invés disso, aprender a cultivar respeito, compaixão e silêncio benéfico. Que o retorno desse olhar seja um chamado ao fim de práticas que não constroem, um convite ao recolhimento que gera remorso e mudança. Que a proteção sobre meu corpo, sobre meus pensamentos e sobre meus caminhos se mantenha firme como muralha invisível, que meu trabalho, minhas relações e meus passos sejam preservados de qualquer ação contrária que venha de intenções maliciosas. Guiado por essa proteção, que eu mantenha serenidade para agir com justiça e com equilíbrio, sem precipitações,
sem responder com o mesmo veneno recebido, mas com ações que promovam clareza e reconciliação quando for possível. Que a presença destes santos inspire em mim discernimento para identificar armadilhas e sabedoria para não alimentar conflitos, lembrando sempre que a verdadeira vitória é a que não humilha, mas reconstrói. Senhor, permita que a experiência do retorno do mal sirva também para minha própria elevação moral, que eu saiba usar a proteção recebida com gratidão e com responsabilidade, ajudando a semear atitudes que previnam o surgimento de novos inimigos, que fortaleçam laços e que transformem disputas em diálogo. Que eu não me deixe contagiar pela raiva dos outros, mas que mantenha firme o propósito de crescer em bondade, em equilíbrio e em firmeza ética, sendo reflexo do bem que peço que venha sobre mim. Que a misericórdia não seja gesto de fraqueza, mas expressão de poder e de verdade, instrumentando a mudança nos corações sem que eu precise responder com maldade. Invoco a intercessão de São Bento para que suas palavras e sinais sirvam de amparo espiritual, expulsando o que apenas busca ferir sem razão, a presença de São Miguel para que sua espada simbólica corte os laços escuros que tentam me prender à angústia, e a lembrança de São Jorge para que a coragem de enfrentar as adversidades me inspire a promover a justiça com equilíbrio. Que a união desses santos atue como ponte entre a providência divina e a necessidade humana de proteção, e que a intervenção deles não apenas neutralize o que foi feito, mas transforme o emissor em parceiro do bem, quando isso for possível. Que a reflexão que caiba a quem praticou o mal seja profunda e duradoura, que se torne evidente, para eles, que desejar incômodo alheio traz consequência, que o retorno do olhar ruim seja catalisador de reprovação interior, levando a gestos de correção e de pedido sincero de perdão. Que nenhum coração fique entregue ao ódio sem que haja voz interior que aponte para o arrependimento, que nenhuma mente persista em cultivar inveja sem encontrar contraponto que a transforme em humildade e em reconhecimento do bem alheio. E se a mudança absoluta não for alcançável de imediato, que ao menos seja semeada a inquietação salutar que impeça a repetição do gesto. Peço ainda, com confiança, que os laços de amizade e de convivência próximos sejam resguardados, que minhas decisões sejam guiadas pelo discernimento justo e que a luz do Altíssimo me acompanhe em cada escolha. Que eu possa, como homem consciente de suas responsabilidades, agir para restaurar a paz ao meu redor sempre que possível, e aceitar a proteção que chega sem orgulho, mas com gratidão. Que a vida desses que me lançaram um mal olhado seja tocada por circunstâncias que favoreçam a empatia, para que, ao verem o retorno de suas ações, escolham trilhar caminhos de reparação e não de vingança. Que a ação dos santos seja instrumento de mudança, sem violar a liberdade humana, mas abrindo portas para que o bem seja preferido. Que esse processo seja guiado por justiça divina e por compaixão eficaz, de maneira que as consequências educacionais levem a pessoas melhores, a comunidades mais serenas e a uma convivência onde a maldade encontre barreiras e onde o respeito ao próximo se torne regra. Que eu, protegido dessa maneira, possa continuar minha vida com serenidade, com fé fortalecida e com disposição para praticar o bem, ajudando a espalhar entendimento em lugar de discórdia. Encerro este clamor com um coração que busca a paz e com a certeza de que a providência age onde existe firme pedido e intenção pura. Agradeço a São Bento, a São Miguel e a São Jorge por sua presença e por sua vigilância. Que, pela intercessão deles, a transformação necessária aconteça, que o mal direcionado volte como alerta e chamada à mudança, que todos os olhares que prejudicam sejam redirecionados para a própria melhora, e que, com isso, o desejo de mal cesse e seja substituído pela vontade de bem. Assim peço, acreditando que a proteção divina opera com justiça e misericórdia, e que a verdadeira paz se alcança quando o coração se abre para reconhecer o erro e para consertar. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador de tudo o que é visível e invisível, venho diante do Teu trono com humildade e fé,
pedindo a intercessão de São Bento, São Miguel Arcanjo e São Jorge, guerreiros celestiais que conhecem o poder da oração e a realidade das batalhas espirituais. Clamo por tua misericórdia e por tua proteção divina, para que toda bruxaria, feitiço ou qualquer magia obscura lançada contra mim por meu pior inimigo perca totalmente o efeito e seja neutralizada pela luz que vem de ti. Que nenhuma intenção maligna, nenhum encantamento proferido em meu nome, nenhuma oferenda feita para causar prejuízo, e nenhum pensamento obscuro direcionado ao meu espírito, corpo, mente ou caminhos encontre abrigo em minha vida. Que tudo o que foi conjurado para o mal se transforme em impotência diante da presença sagrada de teu poder, e que o que foi destinado a me prejudicar volte à origem como lição e convite à conversão. São Bento, santo de discernimento e sabedoria espiritual, peço que tuas orações se unam às minhas, para que o inimigo espiritual que opera nas sombras seja afastado e desorientado. Que os símbolos da tua devoção, como o sinal da cruz e as palavras que afastam o maligno, sejam colocados sobre minha vida como selo de inviolabilidade. Que o cálice da tua oração seja derramado sobre o espaço onde moro, sobre os objetos que uso, sobre as pessoas com quem convivo, e que toda intenção oculta que tente manipular energias contrárias ao bem se quebre diante da tua intercessão. Que a cruz de Cristo seja levantada como estandarte sobre mim, impedindo que qualquer arte sombria encontre caminho para agir. São Miguel Arcanjo, defensor das almas fiéis e comandante das hostes celestes, estende tua espada luminosa sobre mim e corta, com o poder concedido por Deus, todos os laços de feitiçaria, maldição, encantamento, inveja ritualística e artifícios de manipulação espiritual. Que tua presença seja sentida onde houver tentativas de interferir em minha paz e em meus destinos, e que nenhuma invocação feita em nome de forças inferiores consiga se aproximar de mim. Que tua luz divina desintegre qualquer corrente invisível que tente me prender ao medo, à angústia ou à confusão mental. Que teu nome, pronunciado em fé, ecoe em cada canto onde alguém tentou projetar escuridão contra mim, substituindo o caos pela serenidade e o veneno pela graça que purifica. São Jorge, guerreiro fiel do Altíssimo, cavaleiro que enfrentou o dragão sem hesitar, peço tua presença firme ao meu lado. Que tua lança espiritual atravesse as tramas do mal, rompendo as redes criadas por mãos humanas que brincam com o que não compreendem. Que toda oferenda feita em rituais contrários à luz se transforme em pó diante da verdade divina. Que o dragão da inveja, do ódio e da obsessão seja derrotado mais uma vez, não com violência humana, mas com o poder da fé que ilumina e desfaz o engano. Que o escudo da tua proteção me cubra integralmente, impedindo que energias sombrias encontrem espaço para agir em minha mente, em meu corpo, em minha casa ou em qualquer área de minha existência. Senhor Deus, que estás acima de todas as criaturas e de todas as dimensões, peço que a tua luz preencha cada espaço que o inimigo tentou ocupar, cada sombra que ousou se aproximar. Que o mal, disfarçado em feitiço, encanto ou praga, se desfaça como fumaça ao vento diante da presença do Espírito Santo. Que os instrumentos usados em rituais obscuros percam toda capacidade de ação, que as palavras pronunciadas em minha direção percam toda energia e que os objetos consagrados ao mal se tornem inertes, sem poder algum. Que, onde havia desejo de destruição, floresça a justiça divina, e que o agressor espiritual perceba, por meio das próprias consequências, a gravidade do que tentou causar. Que São Bento, São Miguel e São Jorge sejam guardiões constantes ao meu redor, patrulhando cada passo, cada decisão, cada encontro. Que o ambiente em que vivo se torne impenetrável ao mal e que minha presença seja um reflexo da tua santidade, Senhor, fazendo com que quem tentar me atingir seja desarmado por uma barreira de luz tão pura que desfaça a intenção antes mesmo de ser concretizada. Que os espíritos enviados para causar confusão,
doença, perda ou desequilíbrio encontrem apenas o vazio e retornem sem êxito. Que anjos do bem tomem posição ao meu redor, bloqueando qualquer rota por onde o mal poderia agir. Peço que toda energia que foi manipulada para me atingir seja purificada no fogo divino e redirecionada para um propósito de aprendizado e reparação. Que o mal intencionado veja, diante de seus próprios olhos, o erro e o arrependimento necessário. Que o retorno do que lançaram não seja castigo, mas ensino. Que, ao perceberem a luz que resiste, reconheçam a existência do amor e da misericórdia divina. Que o medo que pretendiam causar em mim se volte para a consciência de que o mal nunca vence o bem, e que toda tentativa de ferir um servo de Deus termine em derrota espiritual. Que o Senhor me conceda equilíbrio e serenidade para seguir com fé, sem permitir que a sombra dos inimigos me contamine. Que eu mantenha o coração limpo, sem desejar vingança, apenas justiça e paz. Que o silêncio da confiança em Ti seja minha resposta às provocações e que a certeza da Tua proteção seja minha armadura diária. Que o Espírito Santo me conduza em cada pensamento, em cada palavra, para que eu não caia na tentação de retribuir o mal com o mal, mas sim de permanecer inabalável na fé que tudo vence. Que toda casa onde meu nome tenha sido mencionado em rituais obscuros seja agora alcançada por anjos de purificação. Que as velas acesas para me atingir se apaguem sozinhas diante da autoridade divina. Que as palavras de maldição sejam transformadas em silêncio e arrependimento. Que nenhuma invocação contrária à Tua vontade, Senhor, tenha força de se manifestar contra mim. Que o meu sono seja tranquilo, que meus dias sejam guiados pela Tua paz e que minha mente permaneça livre de qualquer influência oculta. Que eu ande em segurança, protegido pelo exército celestial, consciente de que quem está sob Tua luz está fora do alcance das trevas. Que São Bento me mantenha vigilante, afastando tentações e enganadores, que São Miguel continue combatendo por mim nas batalhas invisíveis que não compreendo, e que São Jorge me inspire a enfrentar o mal sem temor, sabendo que nenhum feitiço resiste à presença do Deus verdadeiro. Que essa união de intercessores seja escudo permanente, fazendo cessar toda tentativa futura de manipular o oculto contra mim. Que as palavras de poder que invoco neste instante alcancem o trono divino e tragam sobre mim a proteção que nenhum inimigo pode romper. E se algum objeto, encantamento ou ritual tiver sido direcionado especificamente a destruir, adoecer, atrasar ou confundir, que agora seja completamente neutralizado pela força da Tua luz, Senhor. Que a minha energia vital, meu caminho e minha alma estejam purificados, impermeáveis ao toque do mal. Que as portas do meu destino se mantenham abertas somente àquilo que vem do bem, e que toda tentativa de interferência obscura se perca antes de alcançar seu objetivo. Agradeço, Senhor, porque sei que, ao Teu lado, nenhum encantamento prevalece, nenhuma bruxaria próspera, nenhuma magia obscura tem poder. Agradeço por São Bento, São Miguel e São Jorge, que permanecem como sentinelas incansáveis, afastando as trevas e iluminando o meu caminho. Que eu viva sob essa proteção constante, em paz, com o coração em sintonia com a Tua vontade. E que, ao final, a verdade divina se manifeste sobre toda mentira, toda prática obscura e toda tentativa de destruição. Que o mal, ao se confrontar com a luz, reconheça sua impotência e desapareça, deixando atrás de si apenas o testemunho de que quem confia em Deus jamais será vencido. Senhor Deus, Pai de misericórdia e luz, diante da Tua presença eu me aproximo com humildade e firme confiança no Teu juízo justo. Como homem que busca refúgio no alto, peço que a Tua proteção se coloque ao meu redor como muralha invisível, que afaste toda maldade lançada por mão humana ou por influência oculta, e que a maldade que foi dirigida contra mim, por vontade contrária e por ação dolosa do meu pior inimigo, retorne sobre a cabeça daquele que a enviou,
fazendo com que ele sinta o peso do erro que praticou e reconheça que causar dano ao próximo não agrada a ti nem traz paz ao coração. Senhor, que a luz do teu Espírito alcance a mente daquele que semeou ataques, mostrando-lhe o valor da reparação, o dever de reparar o mal e a necessidade de escolher o caminho do respeito ao irmão. Peço que qualquer laço de animosidade seja desfeito pelas tuas mãos, que a confusão que acompanhou esses atos se converta em clareza para quem atentou contra mim, de modo que a consciência desperte e o arrependimento verdadeiro floresça no íntimo dele, abrindo caminho para que cesse toda a intenção de ferir. Peço a intercessão dos santos e dos que vivem junto a ti no céu, para que, com suas súplicas, o teu olhar misericordioso se volte para esta situação e restabeleça a ordem que foi quebrada. Que a proteção divina não permita a continuação de artimanhas, ciladas ou palavras venenosas, e que aquilo que foi pensado para me abater reverta no destino de quem arquitetou o mal, como lição necessária para que entenda que agredir o semelhante destrói mais do que apenas o alvo. Senhor, que a mente do agressor seja tocada pela justiça que educa, que ele perceba o erro, mude de rota e busque reparar. Que ele não encontre vitória no ataque, mas reconheça que cada ofensa traz consequências que retornam ao próprio autor se persistir no caminho do mal. Concede-me, Pai, serenidade para permanecer fiel à integridade, coragem para manter a verdade sem ceder à violência, e sabedoria para agir com discrição e com firmeza quando necessário, sempre alinhado ao que é reto. Que eu não responda com ódio, nem retribua com a mesma moeda, mas que a defesa seja feita com prudência, com respaldo justo e com a autoridade necessária para impedir novas agressões. Protege meus passos, minhas decisões e tudo aquilo que diz respeito à minha vida e ao meu sustento, para que nenhum ataque consiga prosperar, e que todo artifício contra mim seja percebido e neutralizado pelas vias corretas, de modo que o mal não encontre campo para crescer. Senhor, peço que as portas se fechem para a malícia e que as janelas da minha casa, do meu trabalho e do meu círculo de convivência fiquem guardadas pela tua mão. Afasta toda insinuação, calúnia e manipulação que visem minar minha reputação ou ferir meus vínculos. Protege meus pensamentos contra a inquietação que vem de fora e que tenta semear medo, dá-me paz para discernir entre ataque real e simples ruído, e orienta-me a buscar respaldo nas pessoas e instituições competentes quando a defesa se fizer necessária. Que a verdade se mantenha firme e que a justiça, quando chamada, haja como instrumento do certo, expondo falsidades e restituindo aquilo que foi alvo de injustiça. Peço também, Senhor, que o retorno da maldade ao autor não seja uma vingança cega, mas uma forma de despertar para a responsabilidade pelos próprios atos. Que as consequências levem ao reconhecimento das faltas, ao arrependimento sincero e a um compromisso novo em não ferir mais. Que o agressor, ao enfrentar os resultados do que fez, encontre caminhos de reparação e se afaste de qualquer conduta que prejudique o outro. E se for da tua vontade, transforma esse processo em ensinamento que evite que outras pessoas sejam alvo do mesmo proceder. Dá-me firmeza moral para não me deixar consumir pelo rancor, mas também dá-me firmeza prática para proteger o que é meu e cumprir com minhas obrigações sem ser prejudicado por intrigas ou atentados. Que eu saiba agir com inteligência, procurando os meios legais e justos para garantir minha defesa quando necessário. Guia-me para que minhas atitudes reflitam respeito à lei, à dignidade humana e ao amor ao próximo, mesmo diante de quem age ao contrário. Que minha postura seja exemplo de retidão, sem ceder a provocações que visem me desestabilizar. Pai, ilumina os olhos daqueles que me cercam, para que reconheçam a verdade e não se deixem levar por boatos. Fortalece os vínculos sinceros e mostra claramente quais relações são de confiança. Que os que têm poder de decidir em favor da justiça sejam guiados por clareza e honestidade, e que toda manipulação seja desfeita.
Afasta de mim os que alimentam discórdia por interesse e protege minha família, meu trabalho e minhas atividades de qualquer trama que queira prejudicar. Agradeço, Senhor, pela presença constante que nunca falha, agradeço pela proteção manifesta em tantas ocasiões e pela capacidade que dás ao coração de manter a esperança viva. Que, após este livramento, eu possa viver com mais prudência, mais vigilância e mais gratidão, mantendo sempre a compaixão no coração, sem abrir mão do zelo por aquilo que é justo. Que a paz divina, que excede toda compreensão, guarde meus dias e que a lição que vier sobre os responsáveis pelo mal seja transformadora, fazendo com que eles escolham outro caminho. Por fim, entrego esta intenção à tua vontade suprema, confiante de que nenhum plano de destruição ficará sem resposta diante do teu governo. Que a verdade apareça, que a justiça atue e que o arrependimento sincero transforme corações. Protege-me, guia-me e sustenta-me até que tudo esteja restabelecido. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, diante da tua majestade venho colocar minha alma cansada pelas tentações que rondam meus pensamentos e buscam me afastar do caminho do bem. Sei que, como homem, carrego dentro de mim fragilidades e impulsos que, se não forem guiados pela tua luz, me conduzem por estradas perigosas. Por isso, em nome de Jesus Cristo, peço a intercessão dos santos guerreiros São Bento, São Miguel Arcanjo e São Jorge, para que, sob tua autoridade divina, me defendam das tentações que diariamente se aproximam, tentando confundir minha mente e me induzir ao erro. Que a tua presença seja escudo invisível diante de mim, e que nenhum pensamento impuro, enganoso ou destrutivo consiga penetrar no meu interior para me arrastar para longe da tua vontade. São Bento, servo fiel de Deus, que enfrentou o inimigo espiritual com sabedoria e discernimento, peço que interceda para que minha mente não se torne campo de batalha dominado por desejos contrários ao bem. Que, diante das sugestões enganosas que tentam se infiltrar, eu tenha clareza e domínio, recusando o que destrói a alma e escolhendo o que conduz à paz interior. Que cada impulso que me queira fazer transgredir se perca antes de alcançar meus sentidos, e que a serenidade do Espírito Santo ocupe o espaço que antes seria tomado pela confusão e pela culpa. São Bento, cuja cruz foi sinal de resistência contra o mal, que essa mesma cruz proteja meu pensamento, minha vontade e meu discernimento, para que o mal não tenha poder sobre mim. São Miguel Arcanjo, defensor dos que buscam a pureza diante de Deus, príncipe das milícias celestes, peço que se coloque entre mim e as tentações que insistem em me rondar. Que com a espada luminosa, símbolo da justiça divina, corte todas as influências que tentam me arrastar para escolhas erradas, rompendo as correntes invisíveis que buscam me prender aos vícios do corpo e da mente. Que nenhum espírito de engano, de desejo desordenado, de soberba ou de preguiça encontre acesso ao meu interior. Que tudo aquilo que nasce da ilusão e me leva a acreditar que o erro é inofensivo seja desfeito pelo poder da verdade que vem de Deus. São Miguel, que derrotou o inimigo e o lançou para longe da presença divina, afasta de mim cada ideia, imagem, lembrança ou convite que me empurre para o pecado, e purifica meus pensamentos com a luz celestial que reflete a tua fidelidade ao Criador. São Jorge, guerreiro valente, servo de Deus que enfrentou dragões e ameaças visíveis e invisíveis, venho pedir que me acompanhe em cada instante de fraqueza, quando a mente se torna terreno vulnerável às tentações. Que o teu exemplo de coragem e disciplina sirva de guia para que eu não ceda à sedução dos caminhos fáceis. Que o escudo que carregaste simbolize minha defesa espiritual, e que a lança que usaste para vencer o inimigo represente a determinação que preciso para resistir ao que tenta me derrubar. Que nenhum pensamento de engano, prazer passageiro ou ilusão de poder encontre espaço em mim. Que as tentações que buscam me dominar encontrem resistência tão firme que recuem antes de alcançar minha consciência.
São Jorge, que lutou sem medo e venceu com fé, ajuda-me a lutar contra os inimigos invisíveis que tentam me afastar de Deus. Senhor, que a tua presença constante mantenha minha mente em paz. Que a inquietação do corpo e as seduções do mundo não tomem conta do meu raciocínio. Que a serenidade prevaleça sobre a impulsividade e que o discernimento esteja sempre à frente do desejo. Livra-me das ciladas que se apresentam com aparência de bem, mas escondem armadilhas para a alma. Que cada dia comece com a lembrança do teu amor e que cada noite termine com a gratidão por não ter sucumbido ao que me tenta. Que a oração seja meu escudo invisível, que o trabalho honesto ocupe minhas horas, e que o descanso sirva para renovar minha disposição espiritual. Pai amado, que conhece os recantos mais profundos da minha mente, sabes quantas vezes fui cercado por tentações que prometem prazer, mas entregam vazio e arrependimento. Sabes das lutas silenciosas que travo comigo mesmo, dos pensamentos que surgem sem que eu os queira, e das situações em que a tentação parece quase irresistível. Peço que me ajude a lembrar, nesses momentos, que nenhuma satisfação passageira vale o afastamento da tua presença. Que o prazer do instante não se sobreponha à paz de viver com a consciência limpa. Fortalece meu espírito com a tua presença, para que eu consiga resistir ao que me arrasta para o erro, e sustenta-me para que eu aprenda a substituir o desejo errado pela vontade de permanecer puro diante de ti. São Bento, São Miguel e São Jorge, que lutaram contra tentações, demônios e perseguições, peço que caminhem comigo. Que cada um, com o dom que recebeu de Deus, me ajude a manter a mente serena, o corpo disciplinado e a alma em harmonia. Que juntos me defendam quando pensamentos impuros tentarem se insinuar, quando o desânimo quiser abrir portas ao pecado, e quando o orgulho tentar se disfarçar de autoconfiança. Que a cruz de Cristo, símbolo de vitória sobre o mal, esteja sempre diante de mim, lembrando-me de que nenhuma tentação é invencível quando a fé está viva. Senhor Deus, que enviou teu Filho ao mundo para libertar os corações, não permitas que eu me torne escravo dos meus desejos. Que as tentações que me assombram não encontrem espaço em minha mente. Que eu reconheça rapidamente as ciladas, me afaste delas e busque refúgio na oração e na tua palavra. Que os pensamentos que nascem de vaidade, de desejo desordenado ou de desânimo sejam substituídos por ideias de paz, equilíbrio e disciplina. Que cada tentação se torne oportunidade de fortalecimento espiritual, e que o autocontrole seja parte da minha caminhada. Senhor, que eu não me envergonhe de ser humano, mas que aprenda a dominar o que há de impulsivo dentro de mim. Que as tentações que me cercam percam poder à medida que a minha confiança em ti aumenta. Que eu aprenda a escolher o que edifica, e a rejeitar o que destrói. Que o mal, ao se aproximar, encontre barreiras intransponíveis erguidas pela fé. Que o teu Espírito Santo ocupe todo espaço do meu pensamento, preenchendo-me com serenidade e clareza. Que cada dia seja uma nova chance de fazer o certo, e cada tentação vencida seja uma vitória silenciosa diante do teu olhar. São Bento, São Miguel e São Jorge, peço que permaneçam comigo, sustentando-me nos momentos em que o mal se disfarça de desejo inofensivo. Que minha mente permaneça livre, que meu coração não se contamine e que minha vontade esteja sempre inclinada ao bem. Que todo pensamento que tenta me seduzir para o erro se dissipe como névoa diante do sol, e que eu possa caminhar em direção ao que é puro, justo e verdadeiro. Que assim, protegido pela tua presença e guiado pelos teus santos, eu viva em retidão, afastado das tentações, e em paz diante do Senhor. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.